A polícia estourou uma fábrica clandestina de armas, munições e explosivos no bairro Engenho de Dentro, zona norte do Rio. Dois homens foram presos em flagrante. De acordo com a PM, a fábrica abastecia favelas do Rio e funcionava em uma área residencial em uma vila, que é um conjunto de casas dentro de área urbana. No local foram apreendidas 3 armas, plataformas para montagem de fuzil, munições de diversos calibres, espoletas, estojos para recarga e maquinário. O local, que fica a menos de 1 quilômetro do estádio Nilton Santos, o Engenhão, e perto da linha amarela, tinha até um depósito de pólvora. Segundo a PM, a fábrica atendia a encomendas de facções criminosas e de milícias.